vocês? Aí eu tô bom, gente do céu. Só que assim, ó, minha pele, acabei de acordar, eu tô parecendo aqueles animal empalhado. Sabe aquelas raposas secas que aparecem na internet assim? E daí eu resolvi testar hoje uma limpeza de pele caseira, Fubá Mike, que faz uma maravilha. Diz que a pele fica lustrosa, luminosa, arribada, fica nos trinques, fica tinindo de boa. E é uma limpeza profunda, Fubá. Sabe aquele que cavoca na entranha da sua pele pra tirar o grosso mesmo, pra tirar toda aquela impureza, aquela parte que não presta? Olha, Fubá do céu, é aquelas limpezas de pele caseira que você pode estar fazendo enquanto você especula a vida dos outros no Facebook, enquanto você tá escondendo de alguém que tá te cobrando na porta da casa, enquanto você espera um arroz queimar no seu fogão. Você vai virar outra pessoa. A hora que seu marido chegar na sua casa, ele vai achar que é a amante que invadiu a casa. Não, mentira, gente, credo aos pais. Mas olha, eu vou testar. A mulher disse que é boa. Vamos ver se presta na minha pele, né? Que eu vou ser sincero com vocês, eu nunca tive o gosto, o sabor de fazer uma limpeza de pele na clínica estética. É sempre passando mantimento, passando as coisas na cara. E hoje eu vou testar uma que eu nunca fiz, Fubá. Então há de funcionar. Mas antes você precisa se inscrever. Você que tá inscrito, você precisa convencer alguém a se inscrever nesse canal. Ache um celular, se inscreva, Fubá. É a sua missão, trazer mais gente aqui. Quem não tá inscrito, tá assistindo aqui, tem a oportunidade, não se inscreve, é clandestino. Não pode, não é justo você sair com a pele bonita piscando, daqui não tá inscrito. Não seja coração peludo, não faça isso, Fubá. Quem já tá inscrito, aperte joinha pro YouTube mandar esse vídeo pra mais gente, pra ele convidar mais gente aqui pro canal. Aperte o sininho também pra ele tá avisando vocês quando tem vídeo novo, daí aparece coisinha lá no celular. E vamos limpar essa pele agora, Fubá, que a minha pele tá berrando aqui. Bom, primeiro de tudo, a mulher disse que é pra fazer essa limpeza de pele depois que tomar banho. Que não adianta tá com a pele do rosto limpa e o rego tá azedo, né? Mentira. É que ela disse que depois do banho, gente, diz que o poros fica tudo aberto, reganhado. E daí ajuda, auxilia a arrancar as impurezas. Fica muito mais fácil. É que nem quando vai carpir terreno. Depois que chove, não fica mais fácil? Então, imagina que o seu rosto seja um terreno e a impureza seja o capim. No meu caso, aqui tá juntando onça, né? De tanto capim que tem. Então, vamos lá tomar banho, que é pra ajudar, porque é assim, a sua pele que tá grossa, tá encardida, que já tem aquele escravinho do além, o banho há de ajudar. Ah, e lembrando também, Fubá, que é banho quente, viu? Então se você não pagou o talão de luz, deixou o homem trepar ali no poste da sua casa e cortar, esquente uma água no canecão lá, toma um banho de bacia, agacha lá, faz pochoco, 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 e depois que você tomar banho, você continua. Então eu vou lá tomar banho, já vem, Fubá, espere aí. Pronto, Fubá, já tomei meu banho lá. Meus poros devem estar mais abertos que o meu nariz de bezerro. Agora eu vou colocar meu negocinho de lavadeira aqui que eu ganhei de vocês, que é pra puxar o cabelo pra trás, né? Que é só pra pegar só a pele. Olha o tamanho das minhas entradas, meu Deus do céu. Agora a mulher falou que é pra tá passando um óleo de coco na cara. Sorte que tem aqui que vocês mandaram pra mim também. Ai, coceira no nariz, meu Deus, deve ser o poros aberto, né? Deixa eu pegar o óleo de coco com o dedo mesmo, pegar. E ela falou que é pra tá passando no rosto. Passar bem certinho, Fubá. Eu achei que essa limpeza era pra tirar o sebo da cara. Ela tá mandando passar mais sebo ainda? Que situação que vai ficar minha cara depois de óleo? Na verdade, a mulher disse que o óleo de coco, Fubá, ele tem um negócio que ele ajuda a matar as bactérias. Olha, sabendo disso, Fubá, se não fosse tão caro, eu passava lá no meu vaso do banheiro, que tá numa situação que as bactérias estão fazendo baile funk de madrugada. Não tá tendo condição mais, Fubá. Ó, então eu passei na cara inteira aqui, Fubá, tá vendo? Minha cara tá mais oleosa que a bunda das panelas pretas que eu escondo lá no fundo do forno do fogão. Mas é assim mesmo. Agora a mulher disse que é pra deixar esse óleo aqui descansando por 5 minutos, Fubá. Então vamos deixar descansando aqui que eu já volto. Espera aí. Pronto, Fubá, tô me sentindo aquelas penteadeiras velhas que passaram óleo de peroba. Que é pra dar uma hidratada, né? Mas eu tô com cheiro de bolo de aniversário. Agora, Fubá, o que você vai fazer? Você vai pegar uma água quente. Eu esquentei isso aqui no micro-ondas, mas você pode esquentar no fogão. O importante é que seja uma água quente, é água pura, Fubá. Quente assim, pode dizer, é meio quentinha, sabe? Você vai tacar na cara agora, se tiver pelando, pra você sair correndo, gritando que nem um satanás na rua. Então, eu vou pegar aqui um guardanapo de papel. Eles falam que é folha dupla, mas o meu não é, não. Ó, pegar o guardanapo de papel, Fubá, dobrar ele aqui assim,
Tá vendo? Nós vamos pôr na água quente, deixa absorver um pouco, e nós vamos forrar a cara com esse negócio aqui. Não precisa nem tirar o óleo de coco, não. Deixa aqui que já vai juntando uma coisa com a outra. Como que eu leio o texto agora? Ai, meu Deus. A mulher falou que você pode colocar ou um guardanapo de papel desse, ou você pode pôr uma toalha quente também, fubá, colocando na água também, sabe? Põe aqui. Mas a toalha tem que ser a toalha da boa. Que não adianta colocar essas toalhas velhas que você tem aí, que é tudo áspera, não vai adiantar muito. Que as daqui de casa é tão áspera, fubá, que ela tanto serve como pra coçar e pra secar as costas de uma vez só. Então já usa as duas funções. É áspera, áspera demais. Olha, se abusar, fubá, dá pra você passar no carcanhar pra ralar, pra tirar o grosso. Deixa eu colocar aqui. Ai, tá saindo tudo, meu Deus. Eu tenho que falar com vocês, eu tenho que parar. Na sua casa você fica parado quieto, deitado assim, ó. Pronto, olha, fubá, tô precisando daquelas múmias do Chaves, né? Então você vai fazer, você vai colocar, deixar 2 minutos e meio descansando. Depois você vai colocar na água quente de novo, porque daí esfria, né? E põe mais 2 minutos e meio aqui, fubá. Eu vou deixar a minha quietinha aqui descansando e já volto, espere aí. Pronto, fubá, deu 5 minutos já. O sebo da minha cara já deve estar desfalecendo, tá bem molinho. Agora é a hora da esfoliação, que é pra tirar a impureza, a pele morta, o cravinho, os carnegão da sua cara. A mulher diz que você pode fazer essa esfoliação agora com argila, com a própria toalha de pobre, aquela que arrasta, que é bom que já ajuda a tirar bem o couro também, que a aspereza já faz a função, né? Ou se não, fubá, com a bucha, sabe essas buchas de cerca? Quando eu morava em Sorocaba, eu lembro uma vez que eu fui no mercado comprar uma bucha pra tomar banho, que eu gosto dessa daqui, fubá. Eu não gosto daquelas que parece que foi arrancado um pedaço da espuma do colchão. Ó, a hora que eu fui ver o preço, era caríssimo. Daí eu reclamei com a moça. Daí a moça falou assim, ai, é caro porque é produto importado. Eu falei, importado, moça? Da onde que eu vi? Isso aqui dá na cerca na casa da mãe. E é daquelas compridas ainda, que você segura de um lado assim, fubá. Você segura do outro, faz assim, ó, tcheco, tcheco, tcheco. Você vai puxando, dá pra lavar o rego. Você fica com o rego piscando. Daí a moça não sabia o que enfiava a cara, né? Mas vou fazer com essa daqui mesmo. E o meu tá aqui é só pelo de rego falando isso, que Deus pai. Mentira, já tô brincando. A nota limpinha. Então você pode passar nessa aguinha mesmo aqui que está morninha. Passa no sabonete de rosto que você usa. Eu uso o Dove, gente, que é aquele sabonete que vocês mandaram pra mim. E vai fazendo assim, ó, com movimento circular. Não precisa carcar, não. Que não é o chão do seu banheiro isso aqui. É a pele do seu rosto. Você vai fazendo assim, fubá. Movimento circular vai passando o rosto inteirinho. Que agora vai funcionar como se fosse um esmeril, que vai arrancando tudo. Passar bem no meu nariz, porque o meu nariz precisa, gente do céu, de uma limpeza de pele urgente. Tem cravinha aqui da época que eu dançava a música da Mara Maravilha na escola. Então já viu, né? Não tá nem preto os cravinhos, tá azul. Então vamos arrastando aqui, movimento circular, vamos passar no rosto inteirinho. Eu deixo a testa por último, porque daí não tem perigo de escorrer alguma coisa no olho. Que Deus o livre, cair no olho é só choro e ranger de dente, né? Vou começar na testa agora. Testa tá numa situação que acordo cedo, tá que é só casca. Parece testa de cobra. Vai trocando de pele. Quero ficar renovado, 10 anos mais jovem. Quero terminar esse vídeo aqui, sair ali na janela, linda, loira e japonesa. Pronto, fubá. Depois que passou tudo, agora a mulher falou que é pra tirar com água. Água fria mesmo lá da torneira. Então vamos tirar essa espuma. Tome cuidado com os olhos, senão já sabe, né? Só berra o seu. Vou tirar a espuma e já vem, espera aí. Pronto, já tirei tudo a espuma, fubá. Agora você vai pegar um algodão aí na sua casa. Deixa eu arrancar uma tilanga aqui. E vai passar no rosto o soro fisiológico, fubá. Eu já fiz o vídeo do soro fisiológico aqui, vocês podem dar uma olhada. Eu sempre passo, ele arranca tudo da cara. Tudo grosseiro, a casca, o carnegão. Ai, é louco de bom, fubá. Daí a mulher falou que é pra passar bem o soro fisiológico, como se estivesse fazendo uma limpeza de pele com algodão. Dá uma esfregadinha assim, ó, pra terminar de rematar. Passe tudo quanto é canto da pele, bem passadinho. Nossa, minha pele tá chupando o soro fisiológico. Tão precisada que ela tava dessas coisas. Pronto, tá passadinho, fubá. Daí a hora que secou, fubá, é pra passar um hidratante. Você pode passar o hidratante que você tiver na sua casa. Eu vou passar esse daqui, a sorte que vocês mandaram pra mim no vídeo de abrindo as coisas. Tá falando aqui, ó, hidratação imediata e uniformiza a pele, que eu não sei o que que é. Mas vamos passar, já aproveita e já vê como que é o efeito, né, fubá? Vou colocar aqui na mão um pouquinho pra nós ver. Ó, ele é branquinho, ó, parece shampoo. Nossa, cheiro gostoso, parece cheiro de doce. E
vamos passar no rosto agora pra hidratar. Ai, que gostoso. É a última parte do nosso, como que fala? Nossa limpeza de pele. Ai, tá fazendo, não tá sabendo. Passar bem, ai, não sei, será que eu passei demais? Ai, que gostoso, fubá. Tô me sentindo a minha vizinha que vivia passando minâncora na cara. Bati os olhos na calçada dela, tava passando a mão na cara assim. E agora pronto, fubá, terminou a nossa limpeza de pele. Ó, eu passo a mão assim, ó. Eu tô sentindo como se eu tivesse trocado de pele que nem cobra. Uma pele nova em folha, que nunca sofreu na vida. Que nunca teve preocupação. Olha, fubá, que delícia. Vocês gostaram? Olha que jeito que fica luminosa a pele da gente. Olha a hora que eu dou risada, o viço que dá aqui, fubá. Chega a brilhar a maçãzinha da cara da gente. Ai, que delícia. Passa na sua casa que eu acho que você vai gostar. Não há pessoa nesse Brasil que diga que foi feito em casa. Eles vão jurar que foi feito estética dessas cachuchas, vai. Fubá, espero que você tenha gostado do vídeo de hoje. O que você achou da minha limpeza de pele? Você vai fazer a sua também? Escreva aqui embaixo pra mim tudo o que você achou. Aproveita e dê uma fuçada também nas playlists, que é pra você caçar um vídeo pra você assistir depois desse. Já vai emendando, já faça a maratona enquanto você limpa a sua pele. Lembre de trazer gente pro canal, fubá. Isso é importantíssimo. Aqui do lado tem dois vídeos pra vocês assistir. Assista um desses dois e sorria bastante, sorria sempre, porque eu adoro saber que vocês estão dando risada. Nem que seja pra mostrar os quatro dentinhos da frente só. Não tem problema, eu já fico feliz. Muito obrigado por me assistir até aqui. Tchau, fubá, até o próximo vídeo.